Decorria o ano de 1990, quando Pindelo dos Milagres, em São Pedro do Sul, organizou o primeiro concerto de hard rock heavy metal. 34 anos depois, a localidade continua a ser marcada por este gosto musical e é considerada a aldeia do metal. O Milagre Metaleiro Open Air conta já com 15 edições e este ano tem dois palcos principais e pessoas vindas de vários pontos do país e do mundo. O cartaz acho que é tão bom ou melhor como o do ano passado. Continua a ser um cartaz bastante eclético, com bandas que agradam a todas as pessoas, vai desde o hard rock ou heavy metal, até ao thrash e às sonoridades mais pesadas. Decidimos também pôr os dois palcos principais, porque acho que a nível de visibilidade e a nível de conforto para as bandas, acho que é uma maneira de as tratar de uma forma igual. Isto é um evento que tem vindo a crescer ano a ano, e para nós organizadores, como filhos da terra, mas também como organizadores, é um gosto muito grande que temos em ver este evento crescer ano após ano. Vem gente de toda a parte do país e temos uma particularidade este ano, que acho que aumentamos em 20% em 30% o número de pessoas vindas de Espanha. Estamos mais ou menos equalitativos a nível pessoal que vem de Portugal e pessoas que vêm de Espanha. Neste momento é um dos principais eventos que temos no nosso concelho. Cada ano temos mais pessoas a virem a Pindelo dos Milagres, que para nós é uma satisfação, não só por ser o evento que é, ou seja, é um evento que agrada não a todos, mas a um grupo muito específico, isso sabemos que vem tanta gente cá, por si só já é uma coisa espetacular, além de ser descentralizado, que para nós é ótimo, nós gostamos muito destes eventos descentralizados, para darmos a conhecer todo o nosso território, e esta é uma das formas corretas e que nos traz muita satisfação darmos a conhecer desta forma o nosso território. Mário veio de Águeda e já há alguns anos que não vinha a este festival. Não. Pai, vim os primeiros, ao primeiro festival, que ainda foi lá na vila, e agora, para visitar os amigos que já não vi há muitos anos, vim cá outra vez. Neste formato é o primeiro. E é este o espírito que também se vive neste tipo de festivais, também é o reencontrar os amigos. Claro. Eu acho que é o principal, é mesmo o encontro com os amigos, a família está sempre unida. O cartaz também é principal, mas fica sempre em secundário, só se houver uma banda ou outra. Sérgio veio do norte de Portugal até São Pedro do Sul. Sim, vim de Famalicão, a costume, vir, como disse o Mário, encontrar os amigos aqui, beber umas cervejas. Já começaram ontem aqui a festa, estão aqui a acampar, como é que está a correr até agora? Estamos aqui a acampar, há sombrinhas, há extintores por todo lado, há cervejinha, está a correr bem. Luís é um amante deste estilo musical, mas também está aqui com um propósito. Para além de ser amante de heavy metal, estou aqui também com o propósito de contribuir aqui para a Associação de Handball de São Pedro Sul, para a Academia de Handball de São Pedro Sul, em que os pais e outros elementos voluntários ajudam aqui na exploração dos bares para angariar fundos para a Academia de Handball de São Pedro Sul. É o chamado 2 em 1? É, no meu caso, eu penso que sim. E penso que quem não é 2 em 1, quem não aprecia heavy metal, depois de vir cá vai ficar a apreciar. Filipe vem da Margem Sul e é a primeira vez num Milagre Metaleiro. É verdade, sim senhor, é a primeira vez. E até agora, o que é que estão a achar aqui do ambiente? O ambiente é fixe, é um bocadinho diferente dos outros festivais, ainda não vimos nenhuma banda, mas estamos bastante ansiosos, também vamos ter cá bastantes amigos nossos, portanto estamos a contar que o ambiente seja bastante perfeito. E que bandas é que estão à espera de ver? Acho que o mais quero ver é Flash God Apocalypse, definitivamente, quero ver Camelot, Rotten Christ infelizmente cancelou, mas também gosto muito de Marduk e Skalmold. Vem de onde? De Sevilha. ¿Es la primera vez en este festival? Sí, mi primera vez. Te enteras de que tiene mucha fama este festival y hemos decidido darle una oportunidad, a ver qué tal. ¿Qué es que ustedes destacan este año del cartaz? ¿Bandas de este año? ¿De qué bandas? Pues me gustaría mucho ver a Amorphis, a Camelot, también a bandas españolas como Tierra Santa, por ejemplo, a Blasphemium, que tocan ahora también, y muchas, no sé, todas, casi todas. Seguro que hay muchas bandas nuevas por descubrir. Roberto, afinal, ¿quién es que está a ganar? En este caso diría que era yo. No, es Matilde, ali, aquella menina. Una buena forma de pasar aquí el tiempo antes de comenzarmos los concertos. Sin duda. ¿Vocês vienen de Lisboa? Sim, eu venho de Vila Franca, neste caso, Alas de Abrantes, e ele de Lisboa mesmo centro. Né? Pelo
pelos vistos, veio aqui arrastado pelos amigos a esta edição. Sim, eles e elas falaram-me deste festival já há um tempo e pronto, e decidi experimentar este ano, devido ao cartaz e também dos preços serem mais acessíveis em relação aos outros. O espírito neste tipo de festivais também é aquilo que se destaca? Sim, é um espírito de irmandade, diria eu, né? As pessoas ajudam-se umas às outras, são pessoas amigas no fundo. E pronto, acho que é isso que nos caracteriza. Vocês vêm de onde? Somos de... Eu sou de Madrid. Tu eres? De Badajoz, ao lado de Elba. Hermanos portugueses. É a primeira vez que vocês vêm a este festival? A este festival, sim. Eu... O que é que estão a achar até agora do festival? Por agora, muito bem. Tudo perfeito. A ubicação muito boa. A gente muito boa. Os camareiros de puta madre. Hemos empezado. A ver como terminamos o domingo. A iniciativa acontece até 25 de agosto no Parque Industrial de Pindelo dos Milagres. Saiba mais informações em milagremetaleiro.eu.